Seu Tuica, nós estamos aqui em Arraial da Ajuda, Porto Seguro, né? Eu queria que o senhor falasse primeiro o seu nome. Antônio Delgado de Moraes. Nascido onde? Nasci aqui no Arraial da Ajuda. Na Arraial da Ajuda. A data que o senhor nasceu? 1954. 54. É. Eu chamo de Tuica ou seu Antônio? Não, pode chamar Tuica, apelido mesmo. E como é que nasceu esse apelido? Como é que apareceu? É porque de primeiro tinha aquele negócio de carnaval, cuíca. Ah! Aí eu gostava de tocar. Então tem a ver com a cuíca mesmo. É, aí botaram Tuica. Bem que eu falei mesmo, pra lembrar. Ô, seu Tuica, eu gosto de perguntar como que era antes aqui o lugar, porque eu sei que mudou muito, mudou, né? Mudou muito. O que foi que mudou? O Arraial da Ajuda, nós de antigamente, quando chegava 7 horas, todo mundo ia dormir, que não tinha nada. Aí a gente botava aquelas esteiras nas calçadas, e aí nós ia ficar conversando e depois ia dormir. É, mas não tinha luz? Não tinha luz, não. A luz, que jeito vocês iluminavam a casa? Era com aquele... Lampião? Lampião. Lamparina? Lamparina. De querosene? Querosene. Uhum. Não tinha energia. Ficava tudo preto, né? Era. Os nariz. O nariz, era. Então, o pai e a mãe seu, o que que fazia, seu Tuica? Meu pai pescava e minha mãe tratava da gente. A mãe cuidava dos filhos? É, dos filhos. Era quantos filhos? Nove. Nove filhos? Nove filhos. O senhor é dos primeiros? Não, eu sou dos homens, sou o primeiro. Eu tô em quinto. Tá em quinto? É. Então, pra frente do senhor, o senhor teve 4 mulheres, então? Foi. Tá certo. E o pai ficou contente quando nasceu o homem, nasceu, será? Nasceu, foi. Minha filha foi mulher, depois veio eu. Uhum. Então, e o pai pescava, você pescava, falou? Pescava. Ele só gostava de botar rede. Ah, ele gostava de botar rede. Ele não gostava de pescar de linha anzol, não. Não. Só na rede. Só na rede. Ele fazia rede. Ah, ele fazia rede? Fazia rede, Já tinha fio de nylon já, pra ele fazer? Já era fio de nylon. Não, era tucum. Ah, então, é isso aí que eu quero chegar. Tucum, não tinha nalho. E você ouviu ele fazer? Via fazer a rede. Trançar o tucum? Trançava, nós pegava aquele, ficava rolando até fazer a corda para fazer a rede. Aham. Uhum. Isso aí não existe mais, né? Não existe mais, não. Porque aquilo com o tempo ele desfaz, né? Desfaz, exatamente. Você sabe uma rede de tucum, quanto tempo que demora, assim, para... Mais ou menos um ano e meio, mais ou menos. Atura? Aturava. Aí se... Não tinha corda de nalho. Não tinha corda de nalho. Não. Você ouviu esse tempo, então? Vi esse tempo. E o pai tinha aquela, como é que chama, agulha? Que agulha. É pra tecer, né? Aí minha mãe fazia as agulhas pra ele tecer a rede. Fazia do que? De taquara, bambu? Era de ginipapo. Ah, é? Era. Era da madeira do ginipapo? Da madeira do ginipapo. Era um galinho mais fino? Ele lascava ele e fazia agulha. Olha só. Hoje não, hoje tem plástico. Tem, né? De plástico, né? Mais fácil hoje, né? Por que será que era do ginipapo, madeira firme? Era mais firme, que envergava e não quebrava. Ah, e eu já vi muita feita de bambu. Bambu, não faz bambu, faz mais ginipapo, minha mãe. Aqui o bambu nasce normal. Normal, tranquilo. Já tinha bambu quando você era criança? Já tinha bambu, já. Então, e a casa do senhor, que jeito que era? Era de supapo. Supapo. É, botava o barro e batia um com o outro, aí passava a mão, não existia cimento. Não tinha cimento. Não. E assim, no barro botava alguma coisa diferente? Não, não, só... Cavava o barro, jogava a água e ficava machucar com o pé. Uhum. Pra depois pegava, nós botar, fazia os pau assim, ó. Esses pau que eu quero saber como era, que madeira era? A madeira era biriba. Biriba? Biriba. É uma que faz berimbau também. Berimbau também. Nossa. É. E tinha muito isso? Tinha aqui? Muito, aqui tinha muito. E ainda tem? Tem ainda. Ainda tem. Hoje não pode tirar mais porque do Ibama, né? Pois é. É isso aí. Isso é outro ponto que mais pra frente a gente vai falar. Isso. O que afetou vocês, a vida do pescador, né? É o negócio do Ibama. Isso. Então, mas eu queria saber mais da casa. Tinha barro ali pra diante? Porque aqui eu vejo só areia, né? Não, tinha lugar de barro e outra areia. Ah, é por zona, assim? Por zona. Cada região tem? Cada região tem, é assim. E o barro, você falou que não precisava botar nada, era só pegar, cavar. É botar água e machucava ele pra virar aquele grude pra poder... Isso. Que cor que era esse barro? Vermelho. Ah, é vermelho. É a mesma coisa aí. Igual em São Paulo também, é barro vermelho. Vermelho, é. Então, aí vocês amarravam as madeiras de biriba, que jeito? Botava os pau, é. Tinha uma peça assim, ó, assim, outra assim, aí botava os pau e depois passava as varazinhas, as varas. Sim. Fininha. Como que amarrava essas varas, que eu quero saber? Era com cipó mesmo do mato, cipó. O senhor sabe o nome de cipó, não sabe? Nós chamamos cipó verdadeiro. Cipó verdadeiro. É, que é da mata, tirava pra fazer isso aí. Mas já tirava e já podia, já podia usar? Lascava ele. Ah, lascava. É, enrolando, fazendo. Mas lascava pra render ou pra poder dobrar? Não, pra poder render mais. Pra render, né? Render mais. Legal. E depois que ele secava, ele coxava mais ainda, coxava, né? Mais. Aí levava muitos anos ainda, porque o barro não estragava. Não estraga ele, né? Se fica no seco. É, exatamente. Porque aqui parece que só chove, né? É, chove. Chove muito.
Desde que eu cheguei, é o primeiro dia que eu tô pegando de sol aqui. É verdade. Ô, seu Tuica, e a cobertura da casa, como era? A cobertura era assim, tinha pessoas que não podiam comprar telha, aí faziam de, como é, de piaçaba. Piaçaba. A palmeira da piaçaba é muito diferente do coqueiro? É diferente, diferente. Como ela é mais baixinha? É mais baixa. Eu nunca vi uma piaçaba. É mais baixa. E aonde? É da folha? É do tronco? É da folha mesmo. É da folha? É. Então, porque eu estava conversando com uma pessoa, me falaram que não pode mais usar isso aí. Não pode não, que o Ibama proibiu. Mas por que se é da folha? Eu não sei. Não mata a palmeira, mata? Não, mas pessoas que tiravam tudo, aí morria. Ah, alguns mais gananciosos tiravam tudo de uma vez, né? É, isso aí. E a piaçaba dava coco também, não? Piaçaba dava coco. E de comer, não? Comia. Comia? Comia. Os índios comiam muito isso aí. Mas o senhor não chegou não, a comer não isso aí? Não, não comer, não. Porque já tinha outras coisas, futapão pra gente comer, o aipim. Ah, entendeu? Então. Não existia pão. Então o que vocês comiam de café da manhã, por Era exemplo? Era aipim. Aipim. O beiju. O beiju. O beiju da mandioca. Sei. O futapão. Mãe fazia farinha, não? Aí assava um peixinho, ou assava um polvo, comia e ia tapeando. Mas de manhã cedo, tanto faz a hora? Qualquer hora. Mas tomava um café também? Tomava um cafezinho. O café era de tiririqui. Como é isso? O café. Era uma árvore assim, aí nós botava pra secar e batia, aí virava o café. Tiririqui. É, tiririqui. Não é desse café não, que a gente não, usava? Não, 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 não. Ai. Tinha pessoas que tinham, mas as pessoas não podiam comprar. Entendi. Aí já fazia de tiririqui. E o açúcar era raspadura. Sei, vocês faziam da cana. Da cana. Tinha um engenho? Tinha, já na roça tinha engenho, meu avô tinha engenho. Mas o engenho era de animal ou era de pessoa? Não, de boi, de boi. De boi? Rodando assim, aquele ó. Redondo. Isso. É. Aí já ia moendo pra depois... Botar no fogo vira raspadura. Entendi. Vocês não faziam café também, que era assim, pegava o caldo da cana, né? Sim, fazia, botava também o caldo da cana. É, direto pra direto adoçar, pra é. Ficar o doce. Isso aí. Eu queria que o senhor falasse, como é esse tiririqui? Que planta que é isso aí, assim? Que jeito que ela tem, essa planta? É uma ave assim, quase não dá pra explicar que se visse assim uma ave assim, eu ia mostrar como é que era, entendeu? Sim, mas parece um pé de café, parece... Parece pé de café. Parece? Parece, viu um café. E dá... Aí botava aquelas... As frutinhas no ramo também? As frutinhas na rama, nós partia a fruta para poder fazer o café. Ah, tinha que partir a fruta? É, lascava a bandinha assim. Né? Sei. Precisava secar? Seca, botava para secar. É do mesmo jeito que o café, então? Exatamente. Depois torra, depois pila? Isso. É aí pisava. Pisa, né? Vocês pisava, falam pisar aqui. Pisado. É. Legal. E aí usava como se fosse um pó? Um pó. Olha só. E não, o gosto? Não tinha, não, o gosto era igualmente. Parece ruim. Café mesmo. É, não tinha esse negócio de doenças. Oh, essa parte eu gosto também. Hoje, essa doença aí, a galinha hoje, você vê que uma galinha assim, com 40 dias, a galinha vai pro corte. Pois é. Aí vem muitas galinhas morrem lá no viveiro deles e bota pro mercado para vender. Foi até morta a galinha, né? Uhum. Ninguém sabe o que foi. Pois é, aqui vocês aqui, quando criavam galinha, para chegar no ponto de abate... É um ano. O quê? Um ano. Eu ia falar 6 meses. Não, um ano. Um ano? Era. Pra ficar gordinha. Gordinha pra gente poder comer a galinha. Caramba. Era assim. Você tinha porco? Nós criávamos porco também. Criava também. Não era todo mundo, mas tem as pessoas que criavam no quintal, preso. Uhum. Pra não ir aborrecer os vizinhos. Aborrecer os outros, né? Porque porco detona. É, porque já viu os vizinhos plantar uma mandiocazinha, entendeu? Aí eles vinham comer. Sim. E... Aí cada um faz seu chiqueiro pra criar o porco. Claro, claro. Aí pegava futapão com aipim, botava pra ele comer e aí ia criando. Abóbora? Abóbora. Você chama abóbora como aqui? Abóbora aqui. Não é jerimum, não. Não, não. Aqui é abóbora. É. Certo. É. E alimentava os porcos com isso? Alimentava com isso aí. Olha que legal. Aí não tinha doença, não tinha remédio. Uhum. Né? Hoje os porcos, quando eu comer um porco hoje, pode pegar até um câncer. É, por causa aquele remédio. Das químicas que põe. Não né? É isso? Falando nisso, como que tá a sua saúde? Eu, graças a Deus, tô bem, graças a Deus. Não toma nenhum remédio não, controlado, não, não. Nada? Nada, não tinha pressão alta, nem baixa, normal minha. Mas também o senhor é pescador. Pescador. Vive da pesca. Vive da pesca. Tá todo dia botando o pé na areia. Aqui, ó, vou mostrar o pé dele aqui, ó. Pé no chão. Você usa sapato, não? Não, não, sandália. Sandália? É, sandália. Quando precisa? Quando precisa, vem. Vai na cidade? É, aí bota um tênisinho, né? Um tênisinho, tá certo. Então, o senhor começou a ajudar o pai com que idade? Desde 6 anos. 6 anos? É. Na pesca? Na pesca. Às vezes nós íamos ajudar ele a botar uma rede, entendeu? E precisa de mais não, gente. É, minha mãe não podia, não tinha motor, minha mãe não podia, ela estava ocupada, aí nós já ia ajudar ele a botar a rede. E como é que ajuda a botar a rede assim? Não, é duas pessoas. Precisa de dois? Duas pessoas. Para remar. Ah, um para remar e o outro vai jogando a rede. Jogando a rede.
Ah, tá certo. Assim que era a nossa época aqui, antigamente. E os peixes que dá aqui, seu Tuica? Ó, os peixes antigamente tinha muito. Tinha mais. Mas hoje, com esse negócio de arrastão, o peixe tá acabando. Que eles pegam os peixes miudinhos, não cresce. Mas quem faz arrastão? Não, é inventado esse negócio de arrastão, e aí o negócio do camarão. Aí vem os peixes miudinhos também. Ah, entendi. Aí quando acaba. Eles pegam o camarão, eles pegam os peixes pequenos. Os peixes miudinhos, é. O senhor acha que é isso? É, nós estamos falando que é o arrastão que está acabando com os peixes. Mas quem passa arrastão é companhia ou é particular? Assim? Particular. Gente pequena, assim, pequena, também? Pequena, pequena. Gente pequena, não é gente grande, não. E o Ibama não fiscaliza isso? Agora ele bota dois... por ano é duas vezes que proíbe o camarão. Ah, porque 45 é agora, dias. Né? Tá sendo agora. Agora né? Tá liberado. Agora tá liberado. É 45 dias pra não ninguém pescar. Mas tem pessoas que recebem do governo e vai pescar escondido. Entendi. Entendeu agora? Que eles pagam do governo. Paga. O governo paga. Pra dois meses pra não pescar, mas eles vão lá de noite escondido. Ah, entendi. O governo paga pra vocês. É. Tipo o quê? Dá um salário? Não. É um salário. Um paga, salário. Paga dois salários em 45 dias. Aí nesse tempo não pode pescar. Não pode pescar, mas pessoas vão pescar. Escondido. Ah, entendi o que você tá falando agora. O senhor falou que além de pesca, o senhor de vez em quando faz um trabalho de pedreiro também. Faço meu, peço, eu também trabalho de pedreiro. É pra complementar a renda, é isso? É, às vezes quando tem, a vida tá muito temporal, a gente chega, para uns dias e quando o tempo não permite. Isso, não permite ir lá, aí vamos pra trabalho de pedreiro, pra poder sobreviver. Entendi. O senhor tem quantos filhos? Eu tenho 6. O mais velho tem quanto? O mais velho tem 32 anos. 32, e o menorzinho? O menor tem 8. 8? 8 anos. O senhor... o maior que... já tá casado já. Sempre com a mesma esposa? Sempre com a esposa. Aham. Uhum. É. E os... agora eu não, eu separei. Agora meus dois filhos que tá com as esposas dele. Ah, você separou depois que teve o último, foi. Então. Aí arrumei outra mulher. Uhum. Nós vivemos com os menores. Entendi. Ah, você fica com os menores com a nova mulher. É, isso aí. E a mãe não quis ficar com os menores? Não, é porque, você sabe, eles queriam me acompanhar. Preferiram ficar com o pai. Mas nós dois se damos bem umas ela. É. Vai lá em casa, não tem nada a ver. Parabéns, muito legal. Eu acho bonito isso. Separou, mas se dá mas bem, né? Somos amigos. É legal. Que é mãe do meu filho, né? Claro, você claro. Não pode ficar zangado. Isso pra mim chama-se inteligência. Inteligência. Porque assim vai fazer bem não só pra vocês, como pros filhos, né? Exatamente. E tá dando um exemplo bom também, né? O seu Tuica, uma coisa que eu sempre tive curiosidade, porque eu sou dos interior, né? Eu não conheço muito bem como que funciona o tempo no mar. Sim. Como é que o senhor sabe que tá tendo peixe, que dá pra sair porque o tempo não vai virar? Não, nós temos internet. O senhor entendeu? Mas e antes, como é? Ah, antes não. É. Antes não tinha internet. Isso. Nós ia aventurar. Aventurava? É. Não, mas só tinha uma base. Tinha uma base, que os pescadores mais velhos sabiam de onde vinha o vento. Tá, e aí já sabia mais ou menos. Nós não ia. Ah, não ia? Não ia. Mas o senhor não guardou isso para você, essa sabedoria? Eu guardei, lógico. Aí eu conheço. Quando eu vi o tempo vai mudar, eu sei. Então o senhor olha a internet? É, não, hoje que tem os caras da internet, ó, o tempo vai ficar bom. Entendi, ele já canta aí pro senhor. É, já canta, não sabe, não precisa não olhar pro tempo. Tá. Entendeu? Mas o senhor confirma também, né? Eu olho primeiro. Porque eu já vi muita previsão errada. A previsão muda também. Muda, de uma hora pra outra. Isso aí. Por exemplo, hoje falou que ia chover, mas aí de madrugada mudou. Mudou. A venda na Bahia não chove aqui, mas chove em outro canto. Chove no outro canto, outro interior da Bahia, não é isso? Isso, é. Legal. Mas então, assim, aqui a maior parte do tempo tá chovendo mesmo. Tá, mas o tempo tá chovendo. É o tempo úmido, né? É, sempre aqui esse mês de primavera chove um pouco. Chove, mesmo. É época de chover. Melhor depois do Natal. Aí melhora. O verão, né? E aí é quando vem os turistas também, turista, né? Turista aqui, E o senhor planta alguma coisa, né? Não. O senhor não planta porque não gosta ou porque não dá tempo? Não, porque eu não tenho tempo. Não dá tempo. É porque eu fico mais no mano, entendeu? Então vamos explicar por que o senhor tá sentado hoje aí, porque quebrou a hélice. Quebrou a hélice, aí perdeu. Perdi a hélice, aí Deus me ajudou a fazer uma vaquinha aqui para poder comprar outra hélice. Tá legal, então nós vamos colaborar com essa vaquinha aí. Isso. E aí, bom, agora é que eu vou botar esse vídeo só no Natal, senão muitas pessoas daqui de Porto Seguro já iam ficar sabendo e já iam poder ajudar o senhor. Mas eu tenho uns amigos aí que eu falar com eles e me arrumam. Eles arrumam? Arrumam devagarzinho, cada um arruma. Que legal, é bom isso, né? É. Então, uma coisa que eu sinto assim, quando a cidade cresce muito, as pessoas ficam mais distantes uma da outra, né? Fica. Não era mais unido antigamente? Não. Antigamente era mais unido. Hoje, porque chegou o dinheiro, todo mundo tem usura do dinheiro. É. Antigamente tinha pouco dinheiro. Pouco dinheiro. Mas tinha mais... Às vezes, quando não vendia o peixe na rua, às vezes trocava com farinha. Aham. Uhum. Entendeu? Trocava com farinha. Vamos trocar com farinha aí, ó. Com fumo, né? Pra fumar, né? Que fumar lá fora, os velhos, né? Sei. Hoje não.
depois que chegou essa droga para o Brasil, acabou com o país nosso, não é isso? O que você fala? A droga. Não é? Aí acabou. É. Todo mundo quer ser mais do que o outro, entendeu? Mas se matando. Sim. Porque da droga, não é? Mas antigamente vocês vendiam a mercadoria onde? Não, nós... O peixe? Tinha pessoas que não tinham dinheiro, nós trocar com farinha, trocar com feijão. Quem não tinha dinheiro? Quem não tinha era dinheiro. Mais troca. É, pouca gente que tinha dinheiro. Quem tinha dinheiro aqui? Aqui é mais ou menos, quem tinha dinheiro aqui era final do Zequinha, final do Fábio, final do Joãozinho. Eram umas 4, 5 pessoas que tinham dinheiro, tinha condições. Mas os outros não tinham. Tá, mas por que eles matavam, tinham dinheiro? Quando eu matava um porco aí, só vendia 2, 3 quilos. O resto era pra salgar, pra comer, que não, ninguém me comprava. Mas tinha um mercado aqui pra não, vender? Não, não. Só botecos e os botecos. Ah, viu? Conversava no boteco ali. Isso. Ó, tô matando um porco. É. Quer uma quarta aí? Aí eu oferecia, falei, quantos quilos quer, entendeu? Sim, sim. E o que vocês faziam com o porco? Uma parte salgava? Salgava, aí ia comendo com feijão. Tá, mas vocês faziam sarapatel? Faz sarapatel. Faz? Buchada? Buchada. É? É, aí nós passamos a vida assim. De porco? De porco, carne e porco. De porco. De boi, só matava boi aqui, era em agosto, que tem a festa da Romaria. Sei. E também... É Nossa Senhora da Ajuda? Nossa Senhora da Ajuda, é no dia 15. E Natal. Aí matava boi. Matava um só. Um só. E salgava mais carne do que vendia. E salgava mais porque não tinha gente pra comer. É, aí tem pessoas que dava uns pedaços pra umas pessoas que precisavam, toma aí, pra comer. Eu só lembro dessas festas assim, cantava algumas músicas, não? Não, não, não. Não cantava? Não, sempre tinha carnaval. No carnaval cantava. Aquela música velha. Sei. É, entendeu? Você lembra alguma, não? Não, aí eu esqueci, porque agora tem negócio de trio, né? Agora acabou. Acabou. Tá certo. Eu tava pensando uma coisa na comida, né? Sim. A mãe fazia fogão de lenha, de lenha, de lenha. Não tinha gás, não. E que lenha que vocês preferiam pra queimar? Ah, a lenha mais era murici. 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 É uma fruta, né? É, murici é uma frutinha. É. Murici era... Taporoca. Taporoca, isso é tudo. Tudo é bom de lenha. É, uma madeira reta assim, é, né? É, quando batia ela pocava certinho. Isso, ela poca certa. Isso. Tem dois tipos, né, dessa taporoca. Tem uma mais escura e outra mais branca. Mais branca, é isso aí. Assim, acho que a maritaca gosta de comer as frutinhas, não gosta? Gosta. Passarinho adora aquilo. Gosta. É. Então é a mesma que tem lá para São Paulo. Então, essas lenhas eram preferidas? Preferida. Eucalipto? É, nem eucalipto existia. Não, não tinha não. Não existia esse negócio? Não, não. Agora tem gente plantando eucalipto aqui também? Aqui tem, lá em Vale Verde, pra Vale Verde tem. Ah, me falaram. Por aqui mesmo. Não, por aqui não. Eu não sei se eu perguntei, a mãe fazia farinha? Minha mãe não. Não fazia? Não. Meu avô que fazia. Seu avô fazia? É, meu avô. E aí ele dava pra vocês? Aí dava, nós ia ajudar. Vocês iam ajudar? Arrancar a mandioca. Sim. É, raspar. Como ralar. Vocês raspavam no ralo de daquelas latas furadas com prego? Não, tinha... Era uma roda assim, aí fazia tipo assim um... Não chama, é aquele serrote. Sei. E aí pregava um bocado e aí ia rodando. Ah, era rodado. Aqui a roda ia rodando. Já sei como é. Aí ia caindo. Ia caindo, tá, já entendi aí como tinha um que coxo embaixo, o coxo. Tá certo. E essa mandioca vocês faziam, como era a prensa? A massa que ele amassava? Sim. A prensa era um caixão. Isso. Acabava botava aquelas umas folhas que era amassava assim e botava um pau para apertar. Aí ela ia caindo a água até secar. Aí depois de secar nós ia como chama aí, era peneirar. Tinha que peneirar para botar no forno. Tá. O forno era lenha. Sim. E o que ficava na peneira assim, aqueles mais grossos? Aí nós jogava depois pros porcos comer. Ah, dava pros porcos comer. Era o bagaço. O bagaço. Era da mandioca. Tá certo. Essas folhas que botava embaixo do caixão, você lembra qual era a referência? As folhas era tatioba. Tatioba. O que é isso? É uma palmeira? É uma palmeira. É um outro tipo de palmeira. Tatioba. Isso era pra massa não escapar, né? Não escapar. Tá legal. Entendeu? E como é que prensava isso aí assim? Prensava, porque era fechado. Era fechado, né? Era fechado. E aí ia botar um pouco e botava as folhas. Isso. Botava de novo as folhas. Até chegar, aí tinha um pau grossão grande. Isso. Aí apertava assim, ó. Mas tinha uma rosca do lado assim pra apertar? Não, não, não. Era peso mesmo? Peso mesmo. Botava peso em cima? Era uns pau assim, ó, dessa mais grande. Ah, era com pau? Com peso? Pau. Aí descia no aqui, ó. Sim. Ó. Você entendeu? Eu entendi como aí que ia é. Ia amassando, ia saindo a água. Ia saindo a água. É. E essa água que sai, como é que você chamava isso aí? Essa água nós chamava de... Não, tinha mais chamar...
Era água da mandioca mesmo. Aquela não servia pra nada, não. O quê? Não. Vocês não usavam? Nem não. Pra porco? Não, não. Servia, não. Porque aqui, ó, que eu sei lá em São Paulo, eles deixam aquela água decantar. Sim. Aquilo no fundo fica um pozinho branco. Sim. E aquele pozinho branco faz aquilo que o vai... O beiju de goma. É. O beiju de goma. Como que você fala que joga não, fora? Não, aquela água caía no chão. Ah, a água não. Tá, entendi. A água caía no chão e ninguém pegava, não. Tá, mas vocês recolhiam a outra. Recolhia a outra que era pra poder fazer o beiju de goma. Ah, bom. Então foi confusão aí. É, foi. Porque aquela água é preciosa, né? Aqui cai no chão pra fazer prestar, a tapioca, né? É. Legal. E as tapioca vocês comiam de café da manhã também? Café da manhã, o beiju. Beiju, você beiju. Chama de beiju, fazia né? Fazia beiju e fazia tapioca. E botava alguma coisa no o beiju? O coco. O coco ralado? Ralado. Direto. É direto. E manteiga, não botava? Manteiga não, não tinha manteiga não. Não tinha vaca não, aqui. Mas ninguém fazia manteiga. Ninguém tinha manteiga. Então, é, porque a gente não falou do leite. Vocês tomavam leite? É. Do leite, de vez em quando... Nós tomávamos leite, porque o pessoal dava leite pra... Dava leite. Dava. Às vezes ajudava. Ah, trocava. Às vezes ia pegar, prender os bezerros, aí eles davam leite de manhã pra gente beber. Entendi. Entendeu? Era assim. Muito nossa legal. Nossa vida era assim. Vamos falar um pouquinho mais dos remédios. Quando ficava doente, o que que fazia assim? Tinha médico? Não, o remédio era caseiro, o mato. O que que o senhor lembra que a mãe dava assim de remédio? A ver quando nós tava, quando o pessoal quebrava uma perna, ele usava mastruz. Mastruz. Eu pisava o mastruz e botava. Amarrava um pano assim? Isso aí cicatrizava. O mastruz é aquele fedido? É fedido. Que isso a gente chama de erva de Santa Maria? Isso. É o mesmo? É o mesmo. E pra verme, o que que usava? Verme. Tinha uma. A ver, meu pai já tinha condições, ele comprava aqueles mezarim. Mezarinha é uns comprimidozinho, Ah, comprava na farmácia? Já tinha em Porto Seguro, já farmácia. Tinha lá. Aí comprava pra poder tomar tudo de manhã cedo. Aí sei. Comprava emulsão Scott. Sei. Pra gente tomar também o pé do peito. Aí nós fomos criados assim. Isso eu lembro. Lembro. Mas eu quero saber mais dos remédios de mato, assim. Quando tinha dor de cabeça, quando tinha prisão de ventre, soltava o intestino. O senhor lembra mais algum remédio? Não, isso aí não lembro não. E hoje, o senhor usa alguma dessas plantas? Não, ninguém usa mais, porque a gente vai pra farmácia, né? Ninguém usa mais? Não. Bom, o senhor, pelo jeito, também não precisa muito, porque o senhor não tem, não o senhor tenho, tem saúde, né? Tenho, graças a Deus, não tenho pressão, não tenho nenhuma, não. Nem pressão, não tem não, nada? Não, isso é normal. E o que o senhor come hoje, por exemplo? Ah, eu como mais é, hoje, nós estamos comendo hoje mais é carne e peixe. Carne e peixe? É. E antigamente vocês comiam carne? Mas era peixe. Era mais peixe? É. Tá. Peixe, ouriço. Ouriço diz que é bom, é, né? É bom, ouriço. Povo tinha muito. Povo tinha muito. Agora não tem mais aqueles mergulhos, o povo tá acabando. Sei. Eu vejo que aqui em Porto Seguro tem muita alga. Tem. Vocês nunca comeram isso? Não, nunca não. Mas alguém já falou pro senhor que come? Eu já vi um pessoal de fora comer. É. Mas o pessoal aqui do Arraial não comia, não. Ontem eu tava andando na praia, eu comi. Foi? É. Eu aí. Não tinha tomado café da manhã. Aí. Daí eu lavei bem, tirei a areia e comi. É. Porque diz que faz muito bem. Talvez pro senhor nem faça falta, porque o senhor come muito peixe, é, né? É, como peixe. Mas a alga é bom. É. Na precisão. Então espero que o senhor não precise. Ai. Licuri, você conhece? A licuri? É. A licuri é um coquinho. Coco. É um coco, chama licuri. Aqui tem, não? Tem. E a mãe fazia isso aí pra não, você? Não fazia nada, não. Ali nós pegava também, aí quando amadurecia, nós chupava. Chupava ele? É, ficava só, era pra encher a barriga. É pra enganar distrair. A fome. É, distrair. Enganar a fome. Distrair. É. Legal. Essa almenda aí, ó, essa almenda, nós partia pra poder torrar, pra fazer, botar na farinha pra tomar café de manhã. Gente, vocês usavam isso aí? É. Hoje ninguém parte mais. Que legal. É. Mas assim, ela dava um sabor diferente? Dava um sabor diferente. É gostoso, é igual o castanha de caju. Tem um sabor de castanha de caju? Exatamente isso aí, ó. Falar nisso, aqui dá bastante caju, não? Dá, aqui dá. Dá também. Só que agora os cajueiros estão tudo presos. Os caras compraram os terrenos, ficou tudo preso, né? Olha, eu gostei que você usou. Os cajueiros estão presos. É. Ô, seu Tuica, eu tô vendo ali que tem um barco ali, ó, que tá com umas folhas de palmeira em cima, né? É. Por que que deixa aquelas folhas aquela ali? Aquela ali é pra no sol não ofender a pintura? Não focar. Ah, a pintura. A pintura. E a madeira também. A madeira também. É. Então já dá uma protegida. É protegida. Como é? Vamos falar do barco, então. O pai fazia as canoas antes? Fazia. Mas com tábua? Ou fazia de uma madeira só? De um tronco. Um tronco só. Você viu ele fazendo? Eu não vi não, mas eu via o pessoal contar. Falando, né? É. Como que era? Será que era com eixó, com machado? Com eixó, e machado. Com eixó e machado. Até ficar assim, ó. Até ficar ocado. Entendeu? É. E se eu lembro a madeira que eles falavam que usavam? Não? Era joerana. Joerana. Oiticica. Oitici. E piqui. Piqui? Piqui também.
Mas aqui dá piqui? Dá, aqui dá. Caramba. Vai fazer o piqui do amarelo. Tem o preto que vai pro fundo. Aham, uhum. É o amarelo que tem que usar. É o preto, o amarelo que boia. Que é madeira mais leve. Mais leve. O preto tem... vai pro fundo. Se a canoa virar, vai pro fundo. Aqui não tem cedro? Cedro tem, mas ninguém faz de cedro não. A canoa, não. Não, mas é uma madeira leve também, né? Aí eles faziam tábua de cedro. Tábua. Tá. Era serrotão, duas pessoas. Você viu isso aí? Via, isso aí eu via. Uma em cima, outra embaixo? Uma em cima e embaixo, até sair as tábuas. Até sair as tábuas, é isso mesmo, é. Viu? Pra fazer caixão, quando morria tinha as tábuas. E quando morria enterrava onde? No cemitério aqui, logo na Roda Rio, no centro. Ali bem pertinho da igrejinha. Aí, depois da broda ali. Uh-huh. Ali era mais de um ano pra morrer uma pessoa. Mais de um ano? É. Demorava. Hoje fizeram um grandão que dá mais de 20 daquele ali, tá cheio já. E já tá cheio, né? Mas muita gente assassinado. Sei. Aqui? Aí. Por quê? Eu não sei, é violência. É a violência que o senhor chama, né? É a violência, entendeu? Mas vamos voltar lá para sua casa. É, vamos lá. O senhor falou das tábuas, né? Que tirava do cedro. O que vocês tinham de móvel dentro de casa? A cama como era, por exemplo? A cama não tinha colchão, não. Era esteira. Era esteira. Era esteira. Trançado de... Era. De que palha era? Palha de... Tábua. É, tábua. Era? Era, isso aí. Oh. Aí botava... Aí botava quatro pau, botava uns pau assim, ó, e botava a esteira em cima para você dormir. Tá. E as madeiras que ficava de comprido assim, o que era? Era o aquele biriba que biriba, o senhor falou? Biriba, era biriba. Chamava biriba, era. Pelo jeito vocês não usavam muito bambu aqui, não, né? Não, não. É difícil, bambu era difícil aqui, não usava engraçado, bambu. Engraçado, né? E os índios usavam, não? Olha, eu não tenho muita lembrança de índio, não. Não? Não. Porque esse lado aqui não só, tinha só muito. Só meu pai, que ele é, né, meu pai é mais velho, aí ele... Porque aqui, esse lado não tinha muito índio. Não, não, não. É mais pro lado de Porto Seguro, Porto Cabralha. Seguro, é lá que tem os índios. É. Então o senhor não tem lembrança deles? Não, não, não. Olha que interessante. Legal. Aqui só tinha um, como chama? Era o centro e o outro lugar chamava ali Lapinha, a Lapinha. Sei. Aí tinha uns índiozinhos que moravam lá também, uh-huh. Casa de palha, que não tinha condições de comprar telha. Mas era de seu papo também, não? Era de seu papo, tudo de seu papo. Do mesmo jeito que vocês mesmo moravam? Jeito. Ali junto do mercado tudo era barro, ali eles cavavam barro para poder fazer as casas. Sei. Aí hoje é terror, entendeu? É assim. E brincadeira, como você brincava quando era criança, lembra? Eu brincava mais era de fazer esses carrinhos, carro de madeira. Fazia carrinho? É, jogar peão. Sei. Peão. Quem fazia peão? Era nós mesmo. É? Era nós mesmo. Mas fazia no canivete? É, canivete na faca. Sei. Fazia o peão. Madeira. Furapé, era um ferro, né? Pra furar assim o chão, quem fazia saía mais da... Quem ficava preso. Tudo assim. Ah, essa aí eu não entendi como é essa aí, não. Eu quero saber como é. Furapé. É, furapé. Conte aí. Aí nós também, o peão. Nós, um cara, aí fazia uma roda grande. Aí o cara soltava o peão, ele ficava rodando. Quando ele queria correr, aí o outro já vinha com o outro, pra ele não correr, sair da roda. Pra não sair da roda. Aí, quando era pra tirar o outro da roda. É, pra ele deixar ele na roda. Aí depois o outro ia furar ele, furava. O cara já tinha até lascar ele, porque ele não saiu da roda. Ah, era só ir brincando assim, castanha. Gode gude, tudo nós brincava, gode gude, castanha, juntava com a castanha, aí quem botava um negocinho lá em pé, lá uma castanha em pé para derrubar, quem derrubasse ganhava tantas castanhas. Assim no peteleco? Isso, ó. É assim. Nossa, que legal. É assim. Rádio, televisão? A rádio é difícil. Tinha alguém que tinha rádio? Tinha algum rádio, alguma pessoa que tinha rádio, mas aqui era duas, três pessoas que tinham rádio. E vocês iam escutar na casa? Escutava. Podia, eles deixavam? Deixava. Deixava entrar? Isso, logo cedo. Ah, logo tarde, cedo? Não. De tarde não. Não, não. O que escutava na rádio? A Hora do Brasil. Não, mas a Hora do Brasil é de noite, é sete Sim. horas. Sim, aí encontrei as músicasinhas, passava as músicas. Sertanejo. Lá do Rio de Janeiro, sertanejo, passava, a gente sempre pegava aqui. Não tinha essas músicas da Bahia, não cantava, não, né? Não. Era as músicas de Rio e São Paulo. Rio e São Paulo, é. É assim. E o senhor já saiu daqui alguma vez? Já. Pra onde o senhor foi? Eu fui lá no Rio. Porque eu tenho um irmão que mora no Rio, uma irmã. Foi visitar? Foi visitar. Ia lá, ficava lá e voltava. O que, que o senhor achou? Eu achei, disse que o Rio é muito violento, mas eu nunca vi violência lá. Porque minha irmã mora no centro. Sei. E eu não saía pra favela. Aham. Ficava lá 10 dias e vim embora.
Mas o senhor gostou? Eu gostei muito do Rio. O jeito do carioca. É carioca, sempre me dou bem com eles. É. Eles gostam de baiano também, né? Eles têm uma resenhazinha que fala que baiano, você é um homem até meio de patrão, não é homem, que eles falam. Meio de patrão não é homem? Não é homem. Eu não conheço, não. É só sacanagem que eles falam com baiano. Ah, sei. Não, o que eu escuto falar muito de baiano é que baiano é devagar e é preguiçoso. É. Mas eu não vejo isso também, nada, não. Nada. Eles que falam. Os cariocas falam que nós somos devagar. É. São Paulo também fala. Fala. Mas quem construiu São Paulo? Vai falar. Pois é, foi os nordestinos. É, então. É isso aí. Ô, seu Tuica, quando vocês ficavam conversando, o senhor falou que ficava conversando na rede, nas esteiras, né? Foi. O que vocês conversavam? Qual que eram as conversas de vocês? Contava causa, história? Aqueles casos que nossos avós passavam pra gente, e aí nós ia passando pros nossos irmãos. Você lembra algum desse caso? Não. A gente não lembra mais, não. É? É muito tempo. Mas não contava a história, aquelas mentiras? É, sempre contava aquelas mentirazinhas. De nem uma mentira, você não lembra? Falar que tinha, vamos dormir cedo, que tinha biribano. Biribano era aquele hippie. O hippie. O hippie? É, hippie que era, parecia aquele... Já começava a aparecer os hippies. Parecia o hippie, já. Biribano? É, a gente chamava biribano. Aí vamos dormir por causa dos biribanos. Os biribanos vão passar e vão pegar vocês. Aí meu pai queria ver ter relação com nossa mãe, né? Ah. Aí botava dormir cedo. Botava o biribano pra trabalhar. E falar em biribano, tinha cigano que passava aqui? Desde quando nas festas de agosto chegava cigano aqui. Ah, eles vinham nas festas? Nas festas. Pra pegar, que os arrumeiros não vinham de carro, vinham de cavalo. Sei. Só vinha de cavalo. Aí ficava uma semana, duas semanas aí, ó. Ficava acampado? Acampado. Aí ficava na Casa da Santa. Ah, tinha Casa da Santa? Tinha. Hoje não é mais... Desse jeito? Desse jeito. Antigamente tinha muito dinheiro na igreja. Uhum. Os caras da roça traziam. Para dar passando. As prendas, né? É. Aí aquela pessoa tinha fé e aí fazia uma promessa com o nosso ajuda e curava e ia trazer dinheiro. Uhum. Só que hoje eles alugaram a casa das santas, os padres, e os arrumeiros vão para a pousada. Aí não deixa o dinheiro que deixava para a igreja, não deixa mais. Não deixa mais, deixa para a pousada. Uhum. E hoje tem carro, ele chega aqui no dia 14 de agosto, quando chegar no dia 15, depois da procissão, vão tudo embora. Mas os romeiros são qualquer um hoje, não tem mais cigano. Não. E o cigano? Quanto vem cigano aí da... Ele vem, mas só nas festas. Nas festas. Pra enganar os mineiros, pra esse negócio de limão, né? Porque os baianos eles me enganam. Não vai enganar nada. Enganar os mineiros é boa. É. Porque aqui é praia de mineiro, né? É praia de mineiro. Vem muito, tá pertinho, né? É pertinho, é. Ah, eu achei interessante isso aí. E nessas festas que tinha aqui, tinha leilão, ou tem ainda, né? Tem o quê? Leilão. Leilão? Faz leilão, assim, o cara traz um boi, né? Dá um boi, e aí vai botando dinheiro. Não tinha leilão, não. Não? Não. Leilão, dava pra igreja direto, dava então. Dava pra igreja, era. Aí dava pra igreja, aí os padres chegavam, uns matavam e davam pro povo. Ah, os padres matavam e davam pro povo também? É, dava. Ah, que interessante. É, não ficava só pra eles, não, então? Não. Ficava pra Santa Nave. Tinha pessoas que faziam uma promessa, traziam um porco. Uhum. Trazia uma vaca, aí dava a vaca e chegava e mandava matar pro povo. Olha que legal. Era, Frei Miguel fazia isso. Frei Miguel. Foi o melhor padre que existiu, foi o Frei Miguel aqui, ajudou muita gente. Uhum. Entendeu? Hoje eles não só querem nem dinheiro. Isso aí pode deixar? Pode. Pode, né? Pode. Então tá bom. Seu Tuica, voltando nas festas da igreja lá, né? Sim. Cobrava-se alguma coisa da comida antigamente? Não. Cobrava não. E hoje? Bom dia. Hoje cobram. Às vezes, em dezembro é assim, é uma festa desde antigamente, desde quando começou a Roda Ajuda. A festa São Benedito. A festa São Benedito. É em dezembro? Dezembro, 25 de Natal, eles vão, pegam os tambor com o santo e vão em casa para dar dinheiro. Ah, aquele sei. O festeiro. Sei. E aí o que acontece? Aquele dinheiro, o festeiro guarda para quando chegar depois da Semana Santa fazer a festa São Benedito. Ah, para fazer a festa. Aquele dinheiro vai servir, aí eles compram uma vaca para dar pro povo comer, um boi. Ainda é assim? Assim, ainda não parou, essa festa não parou, não. É na semana seguinte à Semana Santa? Isso aí, depois da Semana Santa, passa um domingo, no outro domingo. É no outro domingo. Isso. Que legal. Essa festa não acaba, não. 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 E... Agora as festas de São João acabou. De São João acabou? Acabou. Antigamente fazia fogueira nas portas, fogueira. Sei, da casa. Os pau faziam fogueira. Cada um tinha sua fogueira. Aí assava
qualquer coisa, para uma caça, para comer, uma caça, um saruê, tudo. O que, que é saruê? Saruê é um, tipo assim, uma paca. Tipo assim, paca. Ah, tá, é? Tudo. Tipo paca? É. Ah, é. Aí assava, matava um quarto de porco, botava um porco passar, uhum. E dava para fazer licor, fazer a canjica do milho. Uhum. Todo mundo não tinha nada de vender. Hoje não. Hoje, com essa violência hoje, acabou as festas, porque ninguém vai pra festa mais. Entendeu? Que isso. Hoje acabou as festas, São João acabou. Não tem mais forró em canto nenhum aqui. Antigamente tinha. Sanfona. Sanfona. É, sanfona. Era assim. Cara, mas não tem nenhum tocador antigo aqui? Esses que ia... Não, o antigo já morreu. Já morreu? Já morreu. Depois chegou o negócio de teclado. Ah. E aí acabou a sanfona. Acabou a sanfona. Entendeu? Ninguém mais toca sanfona. Não, você entendi. Só teclado. Folia de reis, você sabe o que é? Folia de reis? Eu sei como é que era o folia. Vai nas casas. Vai nas casas, as mulheres batendo, fazendo os pandeirozinhos. As mulheres iam também? As mulheres de reis. Aí tinha o boi, o boi janeiro, né? Boi janeiro? É. Era um boi, fazia um boi assim antigamente. E entrava uma pessoa embaixo, tipo um boi. Uhum. Aí tinha o janguará. Era uma brincadeira de antigamente. Hoje, ninguém faz mais isso aí, ninguém faz. Porque essa violência que eu estou brigando, estou se matando e aí parar. Esquece de curtir a vida, curtir as coisas boas. Coisa boa que antigamente era. Cara, e o senhor hoje mora onde? Eu moro lá no Bairro Novo. Tá, é bem para dentro ou não? É. Da Igreja Nossa Senhora da Ajuda até lá dá 3 quilômetros. 3 quilômetros. É. O senhor vem a pé de lá? Vem a pé. Nem de bicicleta não, vem? Não, não, bicicleta não. Eu gosto mais de andar. O senhor gosta mais de andar? É. Então você saiu cedo de lá, né? Foi, não, eu gasto meia hora chegar na minha casa. Meia hora? Meia hora. E a sua casa hoje é do quê? Hoje é de da Jota. Da Jota? Da Jota. Da Jota é aquele tijolo furado, furado, né? Furado, aquele tijolo furado. Aham. Uhum. É. E a cobertura do quê? Telha, hoje é telha. De telha de barro? De barro. Que é melhor do que aquela Eternite, né? A Eternite esquenta demais. Esquenta demais. É. O senhor não lembra que essas casas de supapo, elas não eram mais fresquinhas, mais gostosas? Era mais fresca. Por que você não faz uma casa dessa? É porque o negócio da madeira, o Ibama não deixa tirar a madeira. Se tirar uma vara, se o cara pegar, vai preso. Entendeu agora? Entendi. E isso aí. É por isso que hoje não faz mais casa de supapo, porque é do Ibama. Entendeu? E as pessoas não se juntam pra tentar, né, obter autorização, pelo menos pra cortar, pra fazer a própria casa? Mas ele não deixa não. Não deixa? Não quer nem saber? Não, não. O que mais que o senhor lembra que mudou, que não pode fazer por causa do Ibama? Olha, tartaruga. Tartaruga, vocês comiam tartaruga? Antigamente, meu pai pegava tartaruga e aí, grandona, de rede, é a rede que eu tô falando. Sim. Aí deixava de lá. De tucum. Aí deixava lá presa, quando a veio batia uns ventos que não tinha nada para comer, matava a tartaruga e comia. Ah, esperava, né? Isso aí. O tempo que não tinha carne. Pegava as pequenas menores e soltava, para não matar as pequenininhas, tá. Deixar crescer. Sim. Ah, hoje não. Hoje, se pegar uma tartaruga, vai preso. O Ibama proibiu. É. Ontem mesmo, ontem subiu uma ali, uma tartaruga ali, ó. Aí tem que ficar olhando, né? Não, ela botou os ovos e foi embora, desceu. E ovo de tartaruga, vocês comiam? Não. Não comia? Não, eu achei um ninho, aí, que ela subiu, aí fomos cavar, tinha uns 250 ovos. 250? Sim. Mas será que é de uma só? Uma de só, várias? Uma só. Uma só bota tudo isso? É um ovinho pequeno assim, não é grande não. Não cara, é grande, não. 250? É. Será que vinga tudo? Vingava muito. Aí com tanto dia ele saía e ia descer pra... Descer pra água, pra, né? Pra água. É bonito de ver isso, né? É. Ah, mas olha, quanta coisa, né, que vocês faziam que não tem mais, não, né? Não tem mais, é. E antes era melhor que hoje? Antes era melhor que hoje. Eu acho que antigamente é melhor que hoje. Não tinha dinheiro, mas era melhor. Não tinha violência. Não tinha violência, né? Você entendeu agora? Sim. Hoje não. Você não pode ter nada que o nego fica de olho que você tem. Não é? Tinha muro nas casas separando? Não, muro não. Mas era de estaca, de pau, estaca. Que era pro bicho não sair, né? É, estaca. Não era negócio de muro não. Ninguém tinha cimento. Não tinha cimento? Não. Vamos botar 100 anos atrás, não tinha cimento que não ajuda não. É. Já não. Às vezes alguma casa que tinha aí, que vinha de Salvador, de navio, que não tinha estrada. Vinha o quê? O cimento vinha cimento. De navio de Salvador? Navio. É, mas para poucas pessoas que podia comprar. Tá certo. Entendeu? Entendi. Agora, hoje não. Todo canto tem o cimento, né? Todo canto tem, é. É. E o senhor usa celular? Eu uso. Eu tenho celular em casa. Mas eu achei legal que o senhor não tá com o celular, não, né? Não, não, não. Por que o senhor não traz ele aqui? É porque eu tenho medo dele cair na água e perder. Aí perdeu. Aí, né? É, sempre melhor vai deixar ele em casa, em né? Casa.
Deixa em casa que é melhor. Eu também pensei, se eu trazer o meu, eu deixei lá. Pois é. Eu falei, vai que ele quer que eu entre na água e daí, né? Caiu não presta o celular, né? Caiu não presta, é. Tem, agora os modernos tem uns que aguentam, né? É. Ou falar em mar, cair no mar, não, tem, não tinha história de assombração de entrar no mar na Semana Santa, alguma coisa? Não, eu nunca, eu pesquei muito tempo, eu nunca vi assombração no mar, não. Mas o povo não falava antes? Falava, eles falavam sem assombração, mas eu nunca vi. Mas o que, que eles falavam que tinha? Eles falavam que via, eles via coisa assim, gritando, gemendo, diz que é assombração, mas eu nunca vi. Mas não tinha nome essas não, coisas? Não, não, não. Tinha... Diz que tinha sereia, eu nunca vi sereia. Nunca viu nada? Não. Mas, não vi nada, não. O senhor acredita que pode existir, não? Ó, eu, pra mim a sereia tem. Tem? Pra mim tem. O senhor nunca viu? Eu nunca vi. É igual você que nós nunca viu Deus, mas sabe que existe Deus. Não é? Não é isso? É assim. Gostei dessa comparação que o senhor fez, muito legal. O senhor é uma pessoa religiosa? Eu sou católico. Mas o senhor vai à missa? Vou. De vez em quando eu vou à missa. Eu não posso ir todo dia que a gente fica... Não, todo dia não, não, né? Não pode. Aí teve pra ver quando dia de domingo, vamos ver uma missa, vamos ver a missa. Uhum. Né? Ver as palavras de Deus, né? Mas fora a missa, o senhor faz reza em casa? Alguma... Ah, e quando eu chego em casa, eu me benzo, graças a Deus. Quando eu almoço, almocei, graças a Deus, me deu pão cada dia. O senhor tem um altarzinho em casa? Não, não, santo? Não, não. Isso aí minha não mãe tem. Que tem. Sua mãe tem? Minha mãe tem. A sua mãe é viva? É viva, minha mãe é viva. Onde ela mora? Ela mora lá no Bairro Novo. É perto do senhor, então? É, ela tem um altarzinho santo. Será que ela não daria uma entrevista para a gente conversar? Bom, ela dá. Ela fala bem? Fala bem, ela tem 87 anos, 88. Uh-huh. Ela tá bem já, cansadinha. Quase não pode nunca falar, sabe? Ah, é? Vai esforçar demais esforçar ela? Esforçar demais. Ah, então tá bom, então não deixa eu falar. O pai já meu foi? Meu pai faleceu. Uhum. Ele faleceu em 88. Tem quase 30 anos. Do seu pai, o que, que o senhor guarda com o senhor, que o senhor aprendeu do seu pai? Ah, não. Meu pai, eu só não... Eu tenho assim, uma mágoazinha dele, porque ele não queria que não aprendesse a fazer rede. Não porque, queria? Costurar a rede, costurar. Qual do quê? Eu não sei qual era dele, que só ele queria fazer. Ah, ele queria fazer? Ele mandava nós encher agulha, quando nós enchia agulha do nalho, já era nalho já. Já era nalho, né? Nalho. Aí mandava ele sai daqui. Sai daqui que eu vou fazer. É. Se nós. A ver se você estava conversando aqui, quando passasse no meio assim, ó. Na volta, chamava pela orelha para esticar a orelha. Não podia passar pelo meio do mais velho. Ah, não podia passar no meio dos mais velhos. Não. Olha. Era assim. E aí, quando chegava. Nós tinha que rodear. Tinha que rodear. Quando ele tá falando, espera ele terminar a conversa para não falar com ele. Tá. Você viu que igual eu fiz com aquele senhor que chegou aqui? Eu esperei, né? Esperou. Eu não sabia se ele ia falar. É isso. Porque eu também sou do tempo antigo. É. Mas então, e coisa boa que o seu pai deixou com o senhor? Ó, deixou, foi uma. Em 70, ele comprou uma manga. Uma manga assim, era tipo um mangueiro de botar animal. Ah, sei, sei. E aí virou empozada. Uh-huh. Aí nós destoquemos tudo, arranquemos os tocos, plantemos um coqueiro, mandioca, deu muito aipim. E depois foi acabando, tudo isso foi chegando. Aí fomos fazendo a quarto para alugar. E vocês têm essa pousada ainda? Não, vendeu. Vendeu? Vendeu. Aí minha mãe chegou, tem 5 anos que vendeu. Uhum. Aí deu cada uma parte do seu dinheiro. Isso foi bom? Foi bom, deu para fazer sua casinha. E de aprendizado, assim, coisa da vida? Porque o senhor falou de coisa material, né? Sim. Eu queria saber de aprendizado. Aprendizado, o que você aprendeu com seu pai? Ah, eu aprendi o dele, ele me deu muita educação. Saber o que é o bom e o que é o ruim. Entendeu? Eu sei que é ruim, eu não vou. Eu não vou cair em um canto que está ruim, eu não vou lá. Se eu tenho uma pessoa que não presta, eu não vou encostar com ele, não. Eu sei que não serve para mim, não é? Tá certo. Então, melhor você não pode ficar zangado, oi, tchau. Então é educação. Não é? Essa é a educação que ele dá pra gente. E falar em educação e escola, o senhor foi na escola? Eu estudei até o terceiro ano. Terceiro ano. É. Aprendeu a ler e escrever? Ler e escrever. Foi bom? Foi bom, pra mim foi bom, porque ele não tinha condições de... Pra ir nós em outro grau. Tá. Só já tinha colégio em Porto Seguro, mas ele não tinha condições de pagar pra... Sabe? Mas o senhor queria ir estudar lá? Eu queria estudar, mas não tinha condições. Aí o que eu aprendi dá pra me viver, entendeu? Uhum. Sei fazer conta, de matemática. Sabe ler e escrever bem? Escrever também? Escrever também. Sem problema? Sem problema. Uhum. Usar o celular, o senhor usa para mais alguma coisa ou só para falar? Não, é só para atender ligação. Só para atender? Eu não quero negócio de internet, não. Não quer internet? Não. Mas por que você não quer internet? Não, é porque eu não aprendi. Ué, mas tudo pode aprender, né? Aprender, mas eu não está interessado? Não. Com o pessoal lá mesmo, o senhor está ligando, eu vou ligar para uma pessoa, um parente meu.
né? Recebi uma ligação. Porque hoje tem o WhatsApp. Tem, mas eu não gosto disso, não. Não gosta? Não, não. Tá melhor sem. É, sem. E os filhos não enchem o saco pro senhor? Enche, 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 enche. É, você, o senhor é tempos antigos. É. Mas são mesmo, né? São mesmo, né? Ah. É assumir, né? É. Ô, seu Tuica, daqui pra frente, qual que é o sonho seu? Meu sonho é eu terminar de criar meu filho e até o dia que Deus quiser, né? Que ninguém sabe se eu vou morrer primeiro do que eles. Até ele vai morrer primeiro, né? Ninguém sabe, só Deus é que sabe, não é isso? Tá certo. Enquanto puder, estou na escola, enquanto puder se formar, pra mim eu fico maior agradecido a Deus, né? Porque meu pai não me formou eu, mas eu formei meu filho, né? Sim. Não é isso? Tá certo. Mas assim, se puder, uma coisa que o senhor acha que é impossível, não existe isso na sua cabeça, uma fantasia, você assim, ah, quero ter uma casa grande em tal lugar, morar em... Não, não, eu não quero sair daqui, não. Não quer sair daqui? Não, não, porque aqui é tão bom. Eu, essa vida nossa temos aqui não é um vida de capital, né? Não é vida nada. Bom é aqui, ó, a gente tá aqui. Hoje eu vou comer um ouriço, vou comer um peixe, vou comer ali um caranguejo, come. Nós comia caranguejo também. Comia caranguejo. Caranguejo, fazia uns caldadão e comia. Aí todo mundo enchia a barriga, entendeu? Legal. Guaiamum. Guaiamum. Moreia do mangue, também uns peixinhos. Tudo, a gente vivia assim, a nossa vida era assim. E essas barracas aqui, essas mais simples? Não tinha, não. Tá, tinha, não. Mas eu quero perguntar assim, ela serve uma comida boa aí? Só essa do Nel. Essa aqui? Essa aí que serve. É? As outras, João, essa mais é peixe. Ah, serve peixe. Agora de casa não, minha irmã é coco gelado, sabe? Tá, mas qualquer uma aí é boa, se eu quiser comer aí, qualquer uma é boa. João, essa aqui, é de... Da esquina aí. Do Nel. Tá, então acho que eu vou comer um dia aí. Aí sai polvo. É, sabe? Bem feitinho. Bem feitinho. Quem faz é ele, a esposa? É a esposa dele. A esposa dele. É, diz que é um muito boa comida aí. E falar em comida, o senhor come a mesma comida de antes ou o senhor já botou outras coisas na comida sua? Não, já muda, a gente muda, né? A gente muda, mas não, antigamente era melhor, a gente comia melhor do que hoje. Comia melhor, né? Porque você ia comer uma coisa, você não ia cair doente. Hoje você ia comer um negócio, será que vai cair doente, né? Aí sabe, o problema, a doença é, esse negócio de ser remédio, o problema é isso aí, cara. A gente fica todo sem jeito hoje de comer uma comida melhor, né? Tá certo. É melhor comer um peixe do mar, que não tem doença nenhuma, não é? A natureza. E como é que o senhor vai fazer assim? O senhor não está pescando hoje, né? Não, mas eu vou... Você vai atrás? Eu vou subir, eu estou esperando a maré encher para botar o barco para lá. Ah, está esperando encher? Está enchendo ainda. Mas ela está esvaziando ainda, tá, não está? Não, está enchendo já. Ah, já está enchendo? Está enchendo já. Ah, então tá. Eu vou ficar pegando algumas cenas aqui para depois colocar no filme, que fica bonito. Isso. Aí se o senhor quiser falar alguma coisa que eu esqueci de falar... Não, tá bom eu já. Eu perguntei demais, né? Não, mas beleza, tô tranquilo. É bom saber como é que é antigamente, né? Não é? Eu fico satisfeito, se o senhor conversar comigo, como é que era. Pois eu sei tudo aí, como começou a Roda da Ajuda, né? A metade, né? Que não foi, a Roda da Ajuda eu não vi nascer. É, isso, né? Já pegou andando. É, não vou estar, ela tem uns 200 anos, 300, né? É. Eu só tenho 64, não é isso? Uhum. Então eu não vou dizer que eu conheço desde o começo, né? Aí meus pais, meus avós foram passando, meus pais foram pra gente. E eu passo por cima, como era o Roda Ajuda. E agora vai isso aqui, muitas pessoas vão saber também vão como saber que era essa história. É, essa história. Porque olha, seu Tuica, eu faço esses vídeos porque eu valorizo muito esse jeito antigo de fazer as coisas. Porque era mais simples, era mais fácil, as pessoas eram mais felizes. Felizes. É tudo, é o que eu vejo, né? Eu vejo, é. Porque assim, não dependia de um dinheiro, de uma coisa que vem de fora. Vocês tinham tudo aqui, né? Tinha tudo aqui. O peixe, comida, tinha caça, que podia caçar, né? É, podia caçar ou não podia caçar. Plantava. Fazia farinha, fazia o beiju, fazia o... Era o beiju, a... Raspadura, vocês tudo não usava para fazer o doce pro café. E aí, de vez em quando, eu fico chupando uns pedacinhos de raspadura também, né? Só compra de vez em quando a raspadura? Não, é difícil. Às vezes, a época, quando o pessoal vai para um lugar que chama Lapa, sei. Bom Jesus Lapa, aí tá a raspadura. Aí você quer, porque essa é boa. Aí sempre eles dão, ó, tu passa a raspadura pra você chupar aí. Legal. Mas por aqui não tem mais raspadura mais não. Porque não deixam mais para fazer a cana. Como assim? Derrubar os pés de mato para plantar a mandioca. Ah, para plantar, tá, para plantar as coisas. Para fazer a cana, a cana é a raspadura. Ah, porque agora não tem nem como fazer a roça. É só rico que tem, rico. Entendeu? Para pagar o imposto. E ninguém pagava imposto. Pois é. Entendeu agora? É isso que o Ibama tomou. O governo é isso aí, para poder ganhar a renda do imposto. Tá certo, é. É.
É triste. É. Mas é isso aí, seu Tuíca. Muito obrigado, falou, viu? Falou. Gostei muito de conversar falou. Com o senhor. Você também, um prazer conhecer. Eu vou sair aqui. Como é seu nome? Chico Abelha. Ah, Chico Abelha. Chico Abelha. É, Chico Abelha. Meu pai chamava Chico. Chico também? Francisco. Francisco. Eu também sou Francisco. Francisco. É.